gravar um vlog pra vocês no meu dia a dia. E eu espero que vocês gostem desse vídeo. Eu não gravei o vídeo começando pela manhã, porque eu já tenho vídeo aqui no canal da minha rotina de manhã. E vou deixar no card aqui em cima pra vocês verem, se caso ainda você não viu. Mas hoje eu decidi aqui gravar um vlog no meu dia a dia. Então já são quase 10 horas. Então tá começando assim o meu dia aqui. Eu vou mostrar tudinho aqui pra vocês. Hoje era pra eu começar gravando vídeo já lá em casa, mas como eu tive que vir aqui pra uma cidade aqui perto, porque, como vocês sabem, eu uso lente, então eu tive que encomendar algumas lentes. E aí a gente tá indo pra lá. Aliás, a gente já tá quase chegando. E eu não vou deixar de mostrar um pouquinho dessa minha rotina, eu indo pra lá. Vou mostrar tudo aqui pra vocês, a gente indo e tal. Eu espero que vocês gostem. E se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o seu like e também se inscreva nesse canal pra você ficar por dentro de todas as coisas que estiver melhorando por aqui. Estamos aqui no estacionamento. Gente, coloquei minha máscara porque a gente não pode sair pra nada sem máscara. E aí a gente vai lá buscar a lente agora. A gente chegou aqui, praticamente a cidade tá toda fechada, né? A gente achou que estaria tudo aberto, mas não, tá tudo fechado. E minha mãe achou que tava aberto pra ficar ocupando as coisas, né? Mas o prefeito fechou a cidade porque tava muita aglomeração. Então a gente tá indo lá. Gente, esse aqui foi o look que eu vim. Leva pra trás, porque... Gente, esse aqui foi o look que eu fiz. Se vocês gostarem, deixa aí nos comentários, tá bom? Bora! Então, o povinho, eu já cheguei aqui na minha casa e agora eu vou ver se eu posto um vídeo. E eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Vou lá enviar um vídeo aqui. Super rapidinho pra mim enviar meus vídeos, gente. Eu simplesmente faço isso aqui. Os vídeos já ficam tudo salvo, tudo editado. Eu envio do computador pro celular. E aí, deixa eu clicar aqui, selecionar vídeo. Vou lá nos vídeos, né? Tem vários vídeos aqui, gente. Então, aqui, ó, fica alguns vídeos que eu gravo durante a semana e vou editando ele aos poucos. Então, tem vários vídeos aqui. E aí, o vídeo que eu quero tá aqui. Esse aqui, aí eu clico duas vezes e enviando. E foi. E aí, eu espero ele carregar primeiro. Enquanto eu vou fazendo a capa pelo celular. Eu poderia fazer a capa pelo computador. Mas como ele tá sendo usado aqui, então... Aí, minha gente, eu vou fazer a capa aqui pelo celular, enquanto vai enviando o vídeo. Enviei aqui o vídeo aqui pra vocês. Agora eu vou comer alguma coisa, porque eu não comi nada quando eu acordei, gente. Eu tô morrendo aqui de fome. E eu sempre, quando eu acordo, eu tomo café, como alguma coisa. Faço aquele café bem concentrado, bem bom e como bastante. Então agora eu vou tomar um cafezinho. Bora lá. Gente, essa aqui é a cozinha da mamãe. Agora eu vou tomar um cafezinho. Meu dia só começa quando eu tomo um café. Então, sempre tomar café. Porque se eu não tomo café, eu fico morrendo de dor de cabeça. Deixa eu falar pra vocês. Se vocês já experimentaram chocolate com café, pode parecer loucura. Mas eu, gente, faz tempinho eu tava vendo Bake Off Brasil. E aí, a Beca Milano, acho que é a Beca Milano, e... Eu não sei quem foi que tava fazendo a apresentação junto com a do Bake Off Brasil. Aí eles pegaram um potinho de chocolate. Um potinho de chocolate. E aí eles comeram chocolate e tomaram café. Aí eu falei, nossa, mas chocolate com café? Aí um dia eu fui experimentar, né? Porque eu sou dessas, eu experimento. E aí eu fui experimentar chocolate com café. Aí eu fui, comi o chocolate, tomei o café. Gente, mas que negócio bom. E agora eu vou comer um chocolatinho com café. Gente, experimenta. Compra uma barrinha de chocolate, alguma coisa assim. E toma, come chocolate e toma café depois. Nossa, é muito bom. Muito bom. Muito bom, eu gosto de vida. Você come assim, depois você toma café e fica aquele amarguinho assim, sabe? Ele corta um pouco do doce. O chocolate, por conta do café, é um pouquinho assim, amargo, sabe? Mas é muito, muito bom. Você é uma pessoa que de manhã gosta de comer bastante coisa? Se você é uma pessoa dessa, deixa nos comentários, porque eu... gosto de ver bastante coisa de manhã, bastante. Só que como já tá bem tarde, acho que é umas 10 ou 11 horas, uma coisa assim,
E não era a hora de eu estar tomando café. Como tá muito tarde, não vou comer muita coisa. Por quê? Porque daqui a pouco tem almoço, então... Minha mãe não gosta que a gente fique comendo um monte de coisa. Aí depois, quando dá tempo pra almoçar, a gente não quer almoçar, porque a gente já tá cheio do... das coisas que a gente comeu no café, sabe? Só que eu só vou tomar um suquinho, gente. Eu adoro bastante tomar suco, gente. Não é por nada, não. Mas eu sempre gosto de tomar um suco, alguma coisa assim de manhã. Ou comer alguma fruta, ou tomar um iogurte. Alguma coisa. Às vezes eu tomo café, mas agora eu vou tomar um suquinho, vou comer uma bolachinha, porque eu não posso comer muita coisa, senão na janta, no almoço, né, eu não vou comer nada. Nossa, eu gosto bastante dessa bolachinha. Minha mãe não gosta de comer chocolate, porque eu tô em tratamento das minhas espinhas, e sempre que eu comer chocolate, minha mãe fica brava. E ela não gosta de comer bolachinha, mas eu gosto bastante dessa bolachinha. Eu gosto bastante de comer pão de manhã, né? Mas aí vai cortar muito a minha fome pra depois almoçar, então... Mas é tão bom comer, né, gente? Fala aí se não é bom comer. Ó, muito bom. Muito bom. E eu devia, meu povo, quem vai fazer comida hoje aqui vai ser eu. Então eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Já tomei meu café da manhã. Meu cafezinho pra ficar com dor de cabeça, né? Porque meu corpo aproximou. Agora eu ia lavar o cabelo, né? Mas... Eu acho que eu vou o cabelo depois, porque como eu vou fazer comida, o cabelo vai sujar tudo e vai ficar aquela coisa rara, sabe, meu povo? Então, quando eu for finalizar o cabelo, já vou estar gravando vídeo pra vocês. Mas agora eu vou começar a fazer uma comidinha, porque já vai dar meio dia, né? Então pra gente não almoçar tão tarde, vou começar a fazer comida agora. Então, minha gente, agora eu vou estar fazendo uma sobremesinha aqui com vocês. Eu vou fazer ela primeiro, por quê? Porque eu preciso que ela endureça. Então eu vou usar a gelatina aqui, ó, sem sabor. E como eu quero que ela fique boa até a noite, então eu vou fazer ela primeiro, pra ela já ficar na geladeira gelando. E aí eu vou começar fazendo as gelatinas primeiro. Então, gente, não sei se dá pra vocês, porque aqui é a cozinha minha, mãe é um pouco escurinha. Na gelatina falando que vai colocar 250 ml de água, então eu vou colocar, no caso, três gelatinas. Mas não vou colocar muita água, porque às vezes quando você coloca muita água assim, às vezes nem a própria gelatina, tipo, ela tá falando uma tal equivalência de água e depois você coloca o mesmo tanto de água e fica um pouco caldo. Só que eu sempre costumo colocar assim, eu costumo colocar 650 ml de água. Eu não coloco, 700 e pouco, 800 ml de água. Se são 3 de 250, eu coloco 600 ml de água pra não ficar aquela gelatina muito aguada, sabe? Eu coloco a minha equivalência de água mesmo, entendeu? Então eu vou colocar 600 ml de água aqui nesse potinho. Bora jogar a água. Coloquei 350, agora eu vou colocar mais 250. Prontinho, já tá no fogo, agora é só esperar a água esquentar. Enquanto a nossa água esquenta, eu vou estar lavando os moranguinhos pra colocar na nossa receita. Gente, eu vou usar gelatina, mas eu vou mostrar tudo pra vocês como que eu vou fazer. E aí, eu já tinha feito essa gelatina, mas eu não tinha colocado morango e nem a gelatina sem sabor. Aí eu falei, então eu vou inovar a receita, vou tentar acrescentar o morango e a gelatina sem sabor pra ver como que vai ficar. Hoje eu vou estar reinventando essa receitinha aqui minha. Ai, gente, eu amo morango. Vocês também amam? O morango não tá tão bonitinho, porque nessas vasilhinhas não dá pra ver nada, gente. Não dá pra ver nada se tá bom, se tá ruim. Dá pra ver por baixo só. Moranguinho lavadinho. Agora vamos pegar uma faca pra tirar esses negocinhos aqui. Deixa eu colocar aqui, ó. Aí joga dentro. Piquei aqueles negocinhos que fica aqui, sabe, gente? Moranguinho. Quanto mais lavar, melhor. Agora, gente, eu vou secar os moranguinhos. Então, eu peguei um guardanapo aqui. Dá uma secadinha nele, sabe? Pra eles não ficarem molhados. Enxugar eles tudo bonitinho. Eu vou colocar a gelatina nesse potinho, porque depois que joga lá no canecão... Ela patifa tudo, fica aquela bagunceira, gente. Eu já fiz e às vezes não é muito bom, não. A água já esquentou, até desliguei ela aqui porque eu tava pulando. Então, com o fogo desligado, eu vou jogar e vou mexendo. Vou jogar a gelatina aqui dentro e vou mexendo aos poucos. Então, vou jogando aos poucos, mexendo aos poucos e aí tudo se dissolve. Gente, nesse copo aqui tem água gelada, então eu vou jogar 350 ml de água gelada. Eu
Eu já hidratei a minha gelatina sem sabor. Gente, eu não vou mostrar tudo passo a passo, porque eu tô fazendo um vlog. Então, se vocês querem um vídeo à parte dessa sobremesa, eu faço pra vocês, tá bom? Mas esse creme de leite aqui tá mal grosso. Creme de leite também, é porque ele tava na geladeira, gente. Agora vou jogar a gelatina sem sabor. Batido! Nossa, deve estar bem gostoso esse negócio, hein? Gente, eu piquei os moranguinhos pra colocar na nossa sobremesa. Então, eu piquei todos eles pra colocar lá na nossa mistura que a gente fez. Então, meu povo, hoje como é sábado, vou fazer um macarrãozinho aqui super rapidinho, porque macarrão é bem de rápido, então vai ocupar muito tempo, vai deixar o vídeo também muito, muito longo. Olá, pra temperar minha batata, eu sempre costumo temperar ela antes de assar, então eu coloco sazon aqui nela. Eu costumo colocar, gente, esse alho aqui picado, ele é um alho tipo batido, sabe? É um alho temperado que ele vende lá no mercado, então eu costumo colocar pra temperar ela. Coloco um pouco de orégano. Vou colocar, gente, esse tempero baiano aqui. Eu gosto bastante. Chimichurri também, que é muito bom. Vou também adicionar azeite, gente. Porque como ela vai assar, então ela precisa estar com azeite. Mais um pouquinho de óleo. Só coloquei sazon. Vou colocar só uma pitadinha de sal, só pra dar um gosto mesmo. Não vou colocar muito. Olha, meu povo, ela tá bem temperadinha. O meu maior segredinho pra tudo isso, gente, eu passo margarina, que é essa manteiga aqui, sabe? Ela é desse jeitinho aqui. Aí eu vou untar ela assim na forma pra assar a batata. Nossa, a forminha tá untada com manteiga. Agora é só jogar as batatinhas. Gente, eu sempre deixo elas bem organizadinhas. Eu nunca jogo uma em cima do outro, porque se ficar em cima do outro, as de baixo assa e as de cima não. Então eu sempre deixo organizadinho. Meu povo, a mise en place do macarrão já tá pronto. Cortei um pouco de bacon, linguiça calabresa, cebola, alho e um tomate. Gente, a água do macarrão tá bem quente, porque ela tava pulando, depois que liguei pra fazer o negócio, mas agora eu vou colocar o macarrãozinho aqui. Prontinho, meu povo, esse aqui é o nosso pratinho de hoje. Esse gato tá tudo brilhando, gente, ó, esse aqui, esse aqui. Ó, bebê, sobe. Senta nós aí. Vem, pudim, vem. Vem, puxa, tem mais um, gente, esse aqui. Come. Mais um pouco. E comer até encher. Olha, meu povo, como que ficou. Olha, gente. Gente, se vocês quiserem saber como que eu desenformei ela, deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo mostrando. Ela desenformou e ficou tão bonitinha. Olha como ficou, meu povo. Gente, esse morango ficou tudo lá embaixo. A minha mãe falou assim que eu tinha que colocar primeiro os morangos no potinho. Só que eu misturei, não era misturar só que os morangos, eles devem estar tudo lá dentro. Agora vamos comer. Gente, eu amo morango, eu amo demais, eu acho muito bom. Então, meu povo, já é noite, estou aqui com meu banho tomado, meu pelo tá lavado. Gente, não finalizei, finalizar o cabelo só amanhã, que já tá de noite já. Finalizar o cabelo só amanhã, tomar um pouquinho de água, gente, minha garganta tá muito seca, nossa. Mas é isso, meu povo, espero vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Vou experimentar esse negocinho aqui, ó, não sei se ele é bom.
Mas eu vou experimentar, mano. Tinha uma batata, acho que uma batata, né, nesses potinhos aqui. E eu fui no mercado e falei, nossa, que diferente. Esse negócio já tinha lançado faz tempo, né? Mas eu nunca tinha me interessado em comprar. Eu me interessei em comprar. E aí eu vou experimentar. Se vocês quiserem, gente, posso fazer um vídeo aqui experimentando várias coisinhas diferentes aqui com vocês. Se vocês apoiam, deixem aí nos comentários, tá bom? Encerrando meu vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da minha rotina de hoje, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva também nesse canal. E se vocês quiserem, posso trazer mais vídeos assim com esses aqui pra vocês. Um beijo a todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!